Deputado bancada conto Luiz Roberto da Silva, ato a declaração neba jornalista Sira e a Parlamento Nacional terça semana ne. Membro Conselho Superior Partido conto ne clarifica, posição conto ne befo votos a favor ba extensão estado de emergência ne, compara José NRT, nudar aliado coligação ne befo votos contra, cata conto la ihe intenção política, mas be intenção ato prevene COVID-19 ne be mundo toma preocupa. Kita lalui ke interpretasi asal lima politik yang wei. Agora ne ho totu, partai politik ho totu ne fokus ne baiha atau hal prevensi yang baiha moras COVID-19 ya. Ida ne mak pengaruh kontrolnya. Implementasi yang dah kursi katur ya dengan. Mas agora ratau ne, bangkar kontrol ne poisa ne, politik ne tau sesi tuan. Ho totu ne fokus baiha moras COVID-19 ya. Nebe kuliga sana nebe hansan partido nen halu tiawa na. Irene secara formal, gua tutu entrega pa ya presiden republika. Itu tutu hei presiden republika nebe zam hansan nebe. Pe solidari kono ita hari fe fali hansan selu prizinu sira nebe hansan bidinu sira palu nebe mati hansan animal ne. Ita kon hari ban ne ita ne sentimen tu manu sen pergi ha. Liga politika ita pele pasi ebe orienta sam kita. Mas kon fila fali pa sentimen tu manu solidari ita nia. Ba yang moras COVID-19 ane, kita mesti ke force lagi tadi. Istaru nasan sudah silap mesti lockdown hela. Balon to fulan ne, balon fulan tu, kita timur on atau istana tang fulan dalam pele. Atam baidannya maka, kami bangkar kuntunya kami tu aku invati atau istana tang istana. Além de secretário-geral CNRT interino Jacinto Rigoberto Hateten, com a posição conto ne competência conto nian, mas be daudão ne coligação aliança maioria parlamentar ne be envolve partido nen, composto husi CNRT, conto PD, PUDD no UDT barra frente mudança ne, se sólido rodeia em decisão husi chefe estado. Mas be, a cara que informa, kata, até a data, decisão lei se dá o que é decisão formal ruma sobre coligação e existência. Ne duni pois parte CNRT se mantém no fiar kata coligação e dané ne se mantém metin tamba to a data lei ia comunicação formal ou decisão formal ida vai nevar. Tá né, a mim sei ia âmbito AMP também a tu AMP ia ona ninha acordo assinatura e ninha submissão para o outro ona ia sua excelência presidente da República. Molo gato AMP né, e dia halo ninha conferência hori de sir AMP. Kuntu tan halo ninha congresso hori a tu hamuto ko partido Lima Sirseluk. Nebe atu dihan se sangkari tinggi hal fali asang nebe mekanesan konferensias ou kongres. Ia diskusaun periode extensão estado emergência nebe halo ia plenária segunda-feira semana ne Partido Democrático vota a favor ida no abstenção tolo no deputado ida falta inclui com Tomos fo votos a favor Hamuto co bancada PLP no Fretilin mai BCNRT vota contra. Fátima Pereira, Lamberto da Silva, GMN.